Boa noite, a paz do Senhor Jesus. Mais uma noite está começando. E que bom que você tirou um tempinho para estar aqui. Não há nada melhor do que a gente falar com o papai. Não há nada melhor do que a gente orar. Pela fé. Você que está precisando de oração, deixa o seu pedido de oração aí nos comentários. Vou estar orando por você, pela fé também. E eu creio no agir de Deus. Eu creio no manifestar do Senhor. Eu acredito. Grandes coisas fará o Senhor na sua vida. Pela fé, creia nisso. Não se esqueça também de deixar o seu gostei e fazer aquele compartilhamento do céu. Compartilhe com todo mundo, seus amigos, com sua família, com todo mundo, enfim. Compartilhe aí para que o nome do Senhor seja glorificado para sempre. Eu não sei o que está causando tristeza no seu coração e preocupação, mas eu quero lhe dizer: descansa no Senhor, porque Ele cuida de você, você pode ter certeza disso. O Senhor cuida da sua vida, Ele cuida da sua casa, Ele cuida da sua família, Ele cuida dos seus sentimentos, Ele cuida do seu relacionamento, Ele cuida da sua saúde, Ele cuida dos teus filhos, dos teus parentes, da tua esposa, do teu esposo, dos teus negócios, do teu emprego, das tuas finanças. O Senhor cuida. Descansa o coração nele, amém? Eis aí uma noite pela frente, uma noite que o Senhor preparou de descanso para você. E eu quero, neste momento, orar junto contigo. Vamos falar com o papai? Meu Deus, paizinho querido, obrigado por estar aqui mais uma vez. Obrigado pelo dia, obrigado pelos livramentos, pelo consolo, pelo ânimo, pela força, pela paciência. Obrigado, Pai. Obrigado. Não temos palavras para agradecer. Nós dependemos de Ti. Nós precisamos de Ti. Perdoa os nossos pecados, nossas falhas. E neste momento, Paizinho, pela fé eu oro pelo meu irmão e pela minha irmã. Eu oro, meu Deus, por todos esses pedidos de oração. E apresento eles diante de Ti, pela fé, ó Pai. Pela fé do Teu povo e pela minha fé, rogamos a Ti por piedade, para que o Senhor venha nos abençoar. Que nós possamos ver a manifestação do Teu poder e da Tua glória. Em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Que Deus te abençoe poderosamente. Vou ficando por aqui. Um grande abraço. Fique na paz.